Cordial bom dia a todos os irmãos e irmãs. Satisfação de cumprimentá-los e recebê-los nesta casa de Deus, neste dia tão especial aqui para a comunidade evangélica luterana de Nova Odessa. Nós nos alegramos também de contar com a presença da banda Concórdia, os jovens aí, com o dom da música, o talento da voz, que vão abrilhantar o nosso culto festivo nestes 56 anos de fundação desta congregação. Trazemos do fundo do coração também um abraço e as felicitações do pastor Heine e da dona Iris, que estão imbuídos na história desta congregação. Então nós vamos dar início a este momento de louvor e adoração ao nosso Deus, invocando a presença do Deus triuno e dizendo em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz.